raising the flag. Up there, girl. Olá. In the top. Come on, precious. You can do that. Geralmente fica no mercado sem que eu quero. Vamos lá, preciosa. Lá pra cima ainda. On. Tá difícil. Just a little help. Só uma ajudinha. Agora sim. Vai que tu consegue. Um bocadinho mais e assim já está oficialmente aberto o show. Now officially open the show with your favorite Cleo. Obrigado, Cleo. Thank you very much. So, the show it's open. O show já está oficialmente aberto. Eu mostro-vos agora o quão inteligente eles podem ser. I show you now how intelligent they can be. For example, I have here one puzzle. Temos aqui um puzzle. It's a puzzle to the favorite fruits of our birds. São das frutas favoritas dos nossos bicharoques. E também vos apresento ao pássaro mais inteligente do show. I present you the most intelligent parrot in the show. Pepito, our clever parrot and star. But look for why. Vamos lá ver o porquê do artista, né? Vamos lá, olha lá que diz que é inteligente. Bom, vamos iniciar com a maçã. We're going to start with the apple. Pepito, show you now where go the first piece. Apple, maçã. Let's see the first one. Well, the first, it's fine. Let's see the second piece, watermelon. Melancia. Show you now where go the second piece. I said you're intelligent. Well, perfect again. Go on, Bebito. Now is the real favorite fruit. Banana. A sua realmente fruta favorita. A banana is a real favorite fruit. Always fine. Perfect again. Tá sempre certo. To complete the puzzle, the pear. Juice pear. Vamos completar o puzzle com a pera, Bebito. Great finish. Where go the pear? A ver, hein? Todas as peças, all piece with your clever parrots. Pepito, nosso pássaro querido. Thank you very much. Muito obrigado. Thank you, Pepito. Waiting here. Have you ever shown too some toys very popular to children? Temos alguns brinquedos populares entre as crianças. For example, the scooter. O trotinete. So to ride in the scooter, I will get in Jimmy. Jimmy the photos. Jimmy, it's a baby the group. Jimmy, it is only 10 years old. É o bebê do grupo, com 10 anos. Mas já sabe o que faz. He knows what to do. Look at this. Jimmy, everybody waiting for you. Toda a gente esperando por ti, Jimmy. Vamos lá. Here we go. Ô, Jimmy. Go. Obrigado. Vamos, Jimmy, não seja malandro, Jimmy, não, Jimmy? Oh, don't let us come back. Sabe que quando eu digo que o Jimmy é um bebê? Porque a vida dos nossos pássaros pode ir até aos 70, more, 70, 90, até mesmo aos 100 anos de idade. When I said the baby for Jimmy, because the parrots, they can live maybe 70, 80, 90, maybe 100 years old. Jimmy is only 10. I think he has a long life. Our baby Jimmy, o nosso bebezinho patinador. One more time for you. Muito obrigado, thank you very much. Obrigado, Jimmy. Waiting for me here. So, I live in Jimmy because I said some toys. Eu vos disse alguns brinquedos. I show you another.